Tá jogando o Alisson pra equipe do São Paulo. Faz o lançamento. E que lançamento pra Eric. Tocou de primeira. Pra Calleri. Tocou com cobertura. Olha o golaço. Pega no travessão. Botou pra Calleri. Gol! Gol! Tricolor! Calleri. Jonathan Calleri de cabeça. Ele ia fazendo um golaço por cobertura. A bola caprichosamente pegou no travessão. Mas voltou pra ele. Artilheiro Calleri. Tocar de cabeça e fazer. Cobrança 1. São Paulo 3.